O reino místico da morte. Este é um assunto fascinante. Vocês sabem que eu sou um cientista. E quando se discute esta questão da morte, então a gente se pergunta o que é a morte. A única definição que você pode encontrar para a morte é uma definição negativa. A morte é o oposto da vida. Mas o que é vida? A vida é algo que não está morto. É isso? Não se pode dizer qual de fato é a diferença. Se você pega uma célula e você olha a célula, uma célula viva e uma célula que acabou de morrer, elas têm a mesma base química, têm exatamente as mesmas enzimas, têm tudo igual, exceto por uma única coisa: uma está viva e a outra está morta. E o que essa diferença é, é algo que nenhum cientista já conseguiu explicar. Tem sido possível congelar a vida e trazê-la de volta. Mas nunca se conseguiu trazer os mortos de novo à vida. Quando se perde isso, perde-se para sempre. E o Senhor Deus formou o homem do pó da terra e soprou em suas narinas o fôlego de vida, e o homem recebeu uma alma viva. Gênesis 2:7. É isso que a passagem diz? Não. Ela não diz isso. Ela diz, e o homem se tornou uma alma viva. Então, em outras palavras, se nós olharmos bem o texto, nós temos dois componentes. Nós temos o pó da terra, a matéria, a substância material, que por si só não tem vida. E então ele soprou em suas narinas o fôlego de vida. Ele lhe deu vida. Ele deu algo que fez algo que não estava vivo se tornar vivo. E ele chamou isso de alma viva. Então, em outras palavras, a combinação do pó da terra mais o fôlego de vida é igual a uma alma viva. Essa é a fórmula da vida. Agora, esse fôlego de vida, será que isso sozinho é uma entidade viva? Será que isso é algo que pode existir num outro mundo, que flutua, que tem um pensamento inteligente? Será que isso é uma alma penada? Ou será que isso é apenas ruar? A palavra hebraica para fogo metabolismo. Algo que faz com que nos tornemos vivos. Essa é uma questão importante. Agora a Bíblia diz que você não tem uma alma viva. Quando essa combinação ocorre, você se torna uma alma viva. Então, o fôlego, o hebraico nefesh, o espírito, a respiração do homem, o espírito do homem. Então, a palavra fôlego pode ser usada com o sentido de espírito, ruar. Então, esse fôlego é algo que faz com que você se torne vivo. Agora, o fôlego, se você pensa sobre ele em termos científicos, é uma troca de oxigênio. É uma troca de oxigênio nas ciências, e nós chamamos isso de metabolismo. Então, uma célula viva é diferente de uma célula que não está viva por causa de seu metabolismo. Há ah, alguma coisa que ocorre quimicamente nela que ninguém consegue repetir, uma vez que essa centelha de metabolismo se perde. Nenhum cientista consegue criar a vida. Ele pode juntar todas as substâncias, mas ele não consegue produzir vida. Então, esse fôlego, essa centelha de metabolismo é algo que vem de Deus. Todo ser que respira é exatamente isso que significa. E a palavra espírito ali, na concordância de Strong, número 7307, ruar, espírito, fôlego, vento, mente, respiração, ar, raiva, frieza, coragem aquilo que nos faz vivos, esse metabolismo, esse ruar. Esse espírito, esse fôlego, esse vento. Será que esta entidade viva, este vento, será que este vento é uma entidade viva? Ou será que o indivíduo, quando recebe essa combinação de pó e ruar, se torna uma entidade viva? Bem, a fórmula diz: ele se torna uma alma viva nefesh, alma, vida, pessoa, mente, criatura, o próprio corpo. Você se torna você. É isso que significa. Essas são definições que vêm diretamente da concordância hebraica. Então, quando você está vivo, você é uma alma vivente. Você é nefesh, uma alma vivente. Você se torna uma entidade. Você não é duas entidades, você é apenas uma entidade. E o Senhor Deus ordenou ao homem, dizendo: De toda a árvore do jardim, tu comerás livremente. Mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, tu não comerás dela, pois no dia em que dela comeres, tu certamente morrerás. Gênesis 2:16 e 17. Agora, o que isso significa? Será que o texto significa que no dia que você comer do fruto, você se separará e você viverá eternamente na nuvem número 9 como espírito? Ou será que significa que você será separado, que o nefesh se desintegrará uma vez mais no material e que Deus tomará o espírito, Ruar sua vida, seu espírito que Ele lhe deu e que deu vida a você. Ele vai tomar, retomar essas coisas. O espírito retorna a Ele e então o que sobra, pó. É isso. É isso. É muito importante que nós compreendamos esta questão. É isso que a Bíblia de fato diz. Mas o diabo diz outra coisa, a mentira do diabo. Tu certamente não morrerás (Gênesis 3:4). Então Deus diz que tu certamente, o que? Morrerás. E morrer significa não viver, certo ou errado? Certo? Mas o diabo diz: não, não, não. Tu não morrerás. Isso significa que tu viverás. Agora, no mundo de hoje, o que, que as pessoas creem? Creem que você morre ou que você vive para sempre? Se você for mal, você vai para um lugar quente. E se você for bom, você vai para um bom lugar. Vocês sabem o que o mundo crê? Assim, em outras palavras, de fato não é algo muito ruim, porque você apenas descarta este corpo, mas continua-se a viver. Qual é o problema? Eu vou viver eternamente de qualquer jeito, mas Deus diz: tu morrerás. E o diabo diz: tu não morrerás. Então, um deles está mentindo e o outro está dizendo a verdade. Romanos 6, 23 diz: o salário do pecado é a morte. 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 Pois Deus sabe que quando tu comeres dela, os teus olhos se abrirão e tu serás como Deus. Mas melhor do que isso, o diabo promete que quando você morrer e quando você comer do fruto, você não vai morrer. Você vai ter vida eterna. Você vai se tornar maior e melhor e semelhante a Deus. Isso é impressionante. E muitas religiões creem exatamente nisso. Se você pega o hinduísmo. Então você não morre, você continua a viver no mundo espiritual e você fica reencarnando e voltando cada vez melhor e você suplanta o karma do, da sua vida passada e eventualmente você atinge um estado de bem-estar e você se torna um Deus vivo e você pode ser adorado nesta terra e eles adoram as pessoas todo o tempo, não é isso que acontece? Então você se torna maior e melhor? Minha pergunta sempre é. Por que, que isso acontece? Se as condições estão se tornando cada vez piores, se eles estão se livrando do seu karma por milhões de anos e se eles estão ficando cada vez melhores, então eles não estão fazendo um bom trabalho? Estão? Eu não acho que eles estão fazendo um bom trabalho porque tudo está tão ruim neste mundo. Então, os teus olhos se abrirão e tu serás como Deus. Conhecedor do bem e do mal. Gênesis 3, 5. Então o diabo disse isso, e o mundo inteiro acredita na mentira, em vez de acreditar no que Deus diz. Teu pai é o diabo, e tu praticarás as concupiscências do teu pai. Ele era assassino desde o início, e nele não havia verdade, porque não há verdade nele. Quando ele fala uma mentira, ele fala de si mesmo, pois ele é mentiroso. E pai da mentira, João 8, 44. A Bíblia não suaviza as palavras. Em relação àquilo que foi dito no Éden, Deus disse, tu morrerás. Isso significa que a vida, a entidade viva que consistia do pó da terra e do espírito, o ruar, o fôlego, a centelha de vida, o processo metabólico, Deus vai tirar isso. E então você deixa de existir. Você morre, você volta ao pó. Mas o diabo diz: não, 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 não. Você vai continuar a viver. Você nunca vai morrer. De fato, você será semelhante a Deus. Eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Deus não é o Deus de mortos, mas de vivos. Mateus 23, 32. 22, Vamos ler outro verso, Marcos 12, 27. Ele não é um Deus dos mortos, mas o Deus dos vivos. Portanto, errais grandemente. Pois ele não é um Deus dos mortos, Lucas 20, 38. Mas dos vivos, pois todos vivem para ele. Agora, isso é fascinante. Porque Deus diz que ele é o Deus dos vivos. Agora, ele menciona alguns nomes aqui Ele fala de Abraão, de Isaac, de Jacó Eles estão vivos ou eles estão mortos? Eles estão mortos, eles morreram Mas Deus os considera vivos Será que isso significa que eles vivem por aí como almas penadas agora? Ou será que eles estão vivos em Cristo? Em Cristo a vida eterna para eles mas a questão que surge é quando é que essa vida será dada a eles? E a resposta que a Bíblia dá consistentemente é a ressurreição. A Bíblia ensina a morte, mas se você está em Cristo, a ressurreição ocorre para a vida eterna. Os outros sistemas ensinam que quando você morre. Você recebe a vida instantaneamente, você continua como espírito, e você vive eternamente como espírito. Mas então também há um ensinamento de que é, você é, ressuscita e o espírito volta para o corpo. Então o espírito precisa voltar e o corpo precisa ressurgir. Mas como viverão então no futuro? Novamente como corpo. E enquanto isso, eles vivem como espírito, mas eles nunca morrem. Isso não está consistente com o ensinamento bíblico. O resumo final é que Deus não conta aqueles que morreram em Cristo como mortos. Ele os conta como vivos, porque nele eles têm vida. Agora, Osíris, o Deus dos mortos. Osíris era adorado não como Deus dos vivos, mas como Deus dos mortos. De fato, a principal coisa que podia acontecer a você era morrer. Porque quando você morria, você estava com Osíris e Osíris era aquele que lhe dava o gozo eterno. Então, Osíris era o Deus dos mortos, em oposição a Jesus Cristo, que é o Deus dos vivos. Tutmosis 3 parece ter escrito um livro chamado Amduat, o guia para o reino dos mortos. E foi ele que inventou então o sistema sobre o qual se baseia a fé gnóstica. Todo o culto a Osíris que nós examinamos na noite passada, de certa forma se baseia no deus dos mortos. Então você tem dois deuses em tempos antigos, Yahweh o Deus dos vivos, Cristo Jesus, Yahweh, o Salvador, é isso que significa? Ele é o Deus dos vivos. E você só pode ter vida através de Cristo, porque em Cristo e em ninguém mais há vida. Mas Osíris era o Deus dos mortos. Então, o Deus dos mortos era realmente um Deus que concentrava-se na morte e não na vida e a veneração dos mortos era um sistema que foi atribuído a osíris então no sistema religioso você tem várias divindades e osíris é o que pesava você na balança para ver se você era aprovado. Ele então é também o juiz. Agora, no sistema bíblico, quem é o juiz? Todo julgamento foi dado a quem? Foi dado a Jesus. Jesus é o juiz. Ele é o Deus dos vivos. E Jesus diz: Se estais em mim, nada tendes a temer. Eu sou o juiz, eu sou o advogado, eu sou tudo isso em um só. Osíris é aquele que pesa suas obras e vê se as suas obras são obras boas e ele pesa as suas obras más. E se você tem mais obras boas do que obras más, então você pode ir para um, você boas, então você para um bom lugar. Mas se você tem mais obras más do que obras boas, então você vai para um lugar ruim. Então o ensinamento de um lugar ruim do outro lado e de um lugar bom do outro lado é baseado no culto a Osíris. E você tem que comparar esses dois cultos com muito cuidado. Ensinava-se, por exemplo, que Anubis, o deus cão, uma outra forma de Osíris, o deus dos mortos. E que quando você morria, era ele que guiava você através desse processo que ocorria do outro lado. Então, quando o faraó morria... Toda a sua família devia morrer. Todos os seus funcionários deviam morrer com ele. E eles provavelmente morriam alegremente, porque eles estavam simplesmente passando para o outro lado, para servir numa capacidade mais exaltada do que eles serviam antes. Então eles não tinham que temer. Há religiões hoje em dia em que as pessoas estão preparadas para fazer tudo quanto é tipo de coisa doida, para poder entrar nesse estado de gozo. Eles até se explodem para entrar nesse estado de gozo. Eles não têm conhecimento das Escrituras com respeito ao fato de que isso é uma tolice. Então se pensava que a vida continuava após a morte e que ela aliviava os fardos que você carregava, levando a você para viver numa nuvem do céu cheio de gozo. Agora, a veneração e a consulta aos mortos são proibidas na Bíblia. Deuteronômio 18, 12, 18 diz, não se encontrará entre vós aquele que faz o seu filho ou a sua filha passar pelo fogo. Agora, será que as religiões ainda praticam as caminhadas no fogo? Sim ou não? Sim, claro que sim. Vá para o Oriente e, com respeito às religiões do, do mundo ocidental e à nossa sociedade. Vocês sabiam que, no processo de educação das grandes companhias hoje em dia, andar pelo fogo se tornou tão comum? Porque há instrutores que pertencem à nova era e eles treinam você para posições de autoridade no mundo dos negócios e eles fazem com que os que estão sendo treinados andem sobre o fogo. Para que eles vençam os seus temores. Isso é algo que Deus proíbe? Ele também proíbe o uso de adivinhação, o uso de encantamento, a consulta a bruxas e médiums. Mas, no entanto, hoje em dia fala-se muito de Harry Potter e seus amigos. É legal ser um bruxo ou uma bruxa, ser um encantador, um consultador de espíritos familiares, um bruxo, um necromante, alguém que consulta os mortos. Pois todas essas coisas são abominações ao Senhor. E por causa dessas abominações, o Senhor, teu Deus, as tirou de diante de ti. Deuteronômio 18, 10 a 12. Uau! Agora, se você fica tão exaltado e tão espiritual e tão perto de Deus, e isso tudo é tão maravilhoso quando você morre, então por que, que Deus não proíbe que você faça nenhuma dessas coisas? Que você se comunique com o mundo espiritual, o outro lado? Por que, que Ele não permite que você seja um bruxo? Por que, que você não pode fazer essas coisas? Por que não? Porque quando você morre, você está morto. Então quem é que se faz passar pelos mortos? Em vez dos próprios mortos. Quem é ele? Deve ser Satanás, o enganador. As forças demoníacas. Então, quando você invoca os nomes dos mortos, você o chama e não aos espíritos. Você, de fato, conjura os espíritos dos mortos. E eles não têm dificuldade nenhuma em aparecer como as pessoas que já se foram. Todo mundo que entra em contato com uma pessoa morta ou com uma sepultura era considerado impuro e não podia. Fazer parte da adoração do templo. Isso não significa que se alguém morresse na família você não poderia enterrá-lo. Porque eles enterravam seus mortos. Eles enterraram Abraão, enterraram Isaac, enterraram Jacó. Eles chegaram a carregar os ossos de José de volta para a terra prometida. Então isso não proibia o sepultamento dos mortos ou coisa parecida. Ou fazer últimas homenagens a alguém que tinha falecido. Ou demonstrar a sua dor com aqueles que estavam chorando. Isso tinha que ver com a adoração. Deus separou os sistemas de adoração que envolviam os mortos. Separou-os tão longe quanto o Ocidente é do Oriente. Não devia restar nenhuma dúvida a respeito da veneração dos mortos. Deus separou essas duas coisas completamente. E Deus disse: ninguém vai fazer parte do meu culto no templo e, ao mesmo tempo, adorar os mortos. Isso não significa que você não possa sepultar alguém que morreu? Eu não estou falando disso. Eu estou falando de adoração. E qualquer um que tocar. O que está morto com uma espada nos campos abertos, ou um corpo morto, ou um osso de um homem, ou uma sepultura, será impuro por sete dias. Números 19, e 16. Então você não devia nem chegar perto das sepulturas. E por que Deus estabeleceu uma distinção tão nítida? Porque o paganismo cria na veneração dos mortos. Na África, de onde eu venho, todas as grandes religiões se baseiam puramente na veneração dos mortos. Os ancestrais são aqueles através de quem todos são adorados, inclusive Cristo. E o catolicismo se encaixou como uma luva nessa situação, porque o catolicismo ensina a veneração dos mortos. Há esse santo e aquele santo, e outro santo e outro santo, e outro santo, e outro santo mais, e santo para todos os gostos. E é através dos santos que você vai a Deus. Agora, no sistema africano, você passa pelos ancestrais para você chegar a Deus. Entre os índios, a cultura do homem pele vermelha, você tem que fazer exatamente a mesma coisa. Tudo se baseia no paganismo. É tudo o que eles fazem. E é por isso que Deus estabeleceu uma distinção nítida e disse: Escutem, não deve haver veneração dos mortos. De fato, eu não quero que vocês se envolvam com isso. Você não pode entrar em contato com esses, com essas entidades dos mortos. Vocês não devem presumir que elas estejam ativas em seu favor, porque essas pessoas estão mortas e morto é morto. E o Senhor Deus disse a Moisés: Fala aos sacerdotes, aos filhos de Arão: Ninguém se contaminará com os mortos entre o meu povo. Levítico 21. 1. Distinções muito nítidas, muito claras. Mas o mundo hoje não acredita na morte dos mortos. Eles acreditam na mentira que o diabo falou. E eles acreditam que a vida continua após a morte. Que alguns estão no paraíso. E que você pode entrar em contato com outros. A Bíblia diz: nada disso, nada disso. Nenhum contato com eles. Qualquer contato com eles é a mesma coisa que bruxaria. Agora, vamos dar uma olhada nas catedrais do mundo hoje. As catedrais do mundo hoje são todas construídas em antigos lugares de adoração pagã. Nenhuma catedral podia ser construída sem a presença de cadáveres e sepulturas. Do contrário, não seria uma catedral. Uma catedral é, de fato, um mortuário é um cemitério. E Deus disse: você não deve entrar em contato com as tumbas dos mortos. Quando você entrar no templo para me adorar, você precisa ficar longe dos templos por sete dias. Você pode demonstrar luto. Eu estou estabelecendo uma diferença entre o paganismo e o Deus dos vivos. Eu não sou o Deus dos mortos. Eu sou o Deus dos vivos. Então, fiquem longe dessa questão de adoração dos mortos. Eu sou Deus, adorem a mim, não adorem os ossos de um cadáver. Bem, as catedrais não são lugares pagãos de adoração, apenas. Todas as grandes catedrais, Notre Dame, São Paulo, todas elas, todas as catedrais foram construídas em lugares de adoração pagã. E elas foram todas construídas da mesma maneira que no sistema dos druidas. Era preciso ter um canal de pedras, alguns pilares enormes que levavam a um círculo central. No qual estava uma pedra central, e no círculo havia um ponto sobre ele, o, o antigo símbolo pagão sexual da unificação entre dois deuses, um macho e uma fêmea, e a propagação da vida através do rito da fertilidade. É uma coisa muito esquisita. Agora, as antigas catedrais foram construídas exatamente da mesma maneira esses pilares que você vê aqui esses pilares gigantescos na catedral representam essas pedras e nas antigas catedrais do passado você sempre usava um jardim circular por trás com uma pedra no centro como no sistema dos druidas e muitas das catedrais hoje ainda têm isso então quando você observa essa passagem pela passagem esses grandes pilares no lado representam um canal do sol, e você passa por eles e você caminha através do ciclo de regeneração até o cenário oculto da sexualidade. Aqui está uma gruta circular. Nesse lugar, o deus oculto, ou Pan, ou a divindade das florestas Diana, um deles ficava aqui. E quando você passa por este corredor, você está de fato caminhando em cima de cadáveres. Isso é necromancia. Essa é a época do sistema dos druidas. De fato você não podia celebrar uma missa em, nenhum, em nenhuma igreja desse sistema religioso sem que houvesse o osso de um corpo de santo debaixo do altar. Era preciso que houvesse um osso, porque somente os ossos de um homem morto ou um pedaço do cadáver, qualquer pedaço fosse, podia realmente nos dar acesso a Deus. Uau! Isso é algo que Deus proibiu nitidamente e algo que é praticado de modo geral hoje em dia. Então, no sistema dos druidas, é isso que você tem. Aqui você tem Stonehenge. No passado usavam-se canais, essa espécie de corredor aqui de pedras com pedras de cada lado. E então eles cobriram as pedras dos lados. Então eles cobriram as pedras do lado e colocaram isso aqui na frente. E aí temos uma catedral construída com base no sistema dos druidas de adoração dos mortos. Esses aqui são os druidas dos tempos modernos. E vejam que estão vestidos como freiras. Isso é interessante. Bem, onde há uma grande catedral na Europa, você vai encontrar um desses jardins circulares, com isto aqui colocado do lado. Então você entra por isso e você chega até as tumbas, e você chega até os lugares antigos de adoração. Nas catedrais você vai descobrir inúmeros cadáveres: reis e rainhas, e pessoas mortas e santos, qualquer um. Mas precisa ter muitos cadáveres, geralmente de pessoas importantes. Então, aqui nessas catedrais vocês têm todas essas tumbas. Algo que Deus havia terminantemente proibido. Aqui está a tumba do rei Eduardo, o velório com cones de pinho e toda a roupa que tem que ver com o paganismo. Aqui nós temos o osso de um santo. Eu já estive em muitas catedrais e eu fico me perguntando: qual é o santo que está debaixo deste altar? Porque no altar onde se celebra a missa, você tem que ter estruturas de ossos. Então, aqui, por exemplo, esta aqui vem da Catedral de Londres. Debaixo do altar, no porão, você encontra essas tumbas e essas relíquias. E se você algum dia tiver a oportunidade, vá até o porão e dê uma olhada a você mesmo. Você vai encontrá-los ali. Não existe nenhuma igreja católica romana, não existe nenhuma igreja anglicana, não existe nenhuma igreja paganizada em que você não encontre esses ossos. E eles continuam a construir igrejas assim. Quando você entra nessas igrejas, aqui nessa catedral católica romana, há uma tumba gigantesca, bem aqui. E você entra nessa tumba, algo que Deus disse. Tu não farás. Aqui está uma catedral interessante que eu descobri na Alemanha. Ali está o símbolo do sol, por falar nisso. Ali está o altar. Então, ou no altar, ou debaixo, diretamente debaixo do altar, existe uma tumba. Agora, normalmente você. Não a ver de dentro da igreja. Você tem que olhar do lado de fora da igreja por uma entrada lateral. Mas nesta catedral, a entrada estava bem na igreja. Ela descia exatamente daqui. E você podia descer do altar. E é claro, quando você chegava lá embaixo, você descobre que tem uma tumba. Porque você não pode celebrar a missa sem tumba por causa da veneração dos mortos. E eu disse, Eu enfiei a minha câmera aqui só para poder mostrar a você a tumba. Aí está ela. E o altar está ali também, no topo. Isso é a adoração dos mortos. Algumas tumbas são bonitas. Esta aqui está na catedral em Londres, e na Europa, onde você vá, você desce o corredor dessas catedrais e você descobre que você está andando em cima de ossos de pessoas ossos por toda a parte. Esse aqui é John Gent. Ele morreu no dia 13 de agosto de 1767. Mas você vai encontrar outras pessoas aí. Agora, nesse sistema, o Deus dos Mortos era Ouseb, no sistema egípcio, que depois se tornou Saturno. O Deus Saturno. E o símbolo de Saturno era um crânio com dois ossos que é também o símbolo dos piratas, é claro. E também é o símbolo do Deus dos Mortos. Mas esse não é o símbolo de Jesus Cristo. Esta é uma catedral católica romana na Europa. Lá em cima você tem a Fênix. Aí está o símbolo de Lúcifer. Não é o símbolo de Jesus Cristo? E você encontra aqui Anubis? Eles nem se dão ao trabalho de esconder isso. Anubis, o Deus dos mortos, o Deus dos mortos egípcios. Então você escolhe. Você quer servir o Deus dos mortos ou você quer se vir o Deus dos vivos? Você escolhe qual? E o catolicismo em geral? O Papa entre nós? A santificação do Padre Joseph Gerard? Aqui temos um exemplo moderno de um ser humano que é santificado, que é canonizado. E vocês ficariam surpresos em descobrir quem pode ser canonizado. Qualquer pessoa que fez algo para Roma pode ser canonizado, virar santo. Estão discutindo muito a canonização de um cardeal hoje em dia. Uau! Então, se isso acontecer, você vai poder orar para ele. Bem, em qualquer caso, aqui de novo está o símbolo do sol. E no catolicismo, a veneração dos mortos é muito, muito proeminente. É por isso que as antigas religiões pagãs se associaram prontamente com o catolicismo. Neste mosteiro particular, aqui estão os ossos e os esqueletos de todos os monges que já viveram. Através dos séculos no catolicismo, neste mosteiro especialmente. Aqui, quando você morria, você não era enterrado. Você era separado e depois limpo, e depois você se tornava parte da decoração. E quando você entra no lugar, diz que você pode se beneficiar das obras justas. Porque nas vidas desses monges, eles fizeram obras mais justas do que eles precisavam. Para ir para o céu. Então, houve uma sobra de justiça. Então, eles puseram essa bacia aqui. E nela você pode juntar a justiça que escorre deles. E isso não é piada. Isso é uma doutrina católica. Eu era católico. Eu fui católico. Então, você entra aqui e você pega um pouco da justiça que escorre. Você anda por aqui e ora aos mortos. Aqui, todos os ossos e crânios estão em pé aqui em Roma. E os. Sacerdotes dizem que isso equivale a levar os ancestrais à missa. O que está acontecendo de fato é que eles estão fazendo rituais de magia negra em seus cultos. E isso está acontecendo por todo o mundo, na África especialmente. E esse tipo de adoração antigo do ancestral está vivo e voltou hoje ao que era no início. Então você pode orar a esses santos, você pode pedir a sua mediação, você pode tomar emprestado um pouco da sua justiça do seu excesso de justiça e Jesus Cristo que é o único mediador entre Deus e o homem é marginalizado você nunca conversa com ele porque você está ocupado com suas audiências com os ossos desses homens mortos que estão aqui agora quando você vai para o islamismo é exatamente a mesma religião o Islã também é a veneração dos mortos é a mesma coisa que o catolicismo é por isso que por trás das cenas não há problema entre as duas religiões. Aqui temos uma famosa mesquita na Síria, uma das mesquitas mais velhas. Por falar nisso, esta mesquita é o lugar que o Papa escolheu para pedir desculpas por todas as obras más que aconteceram no passado em nome da religião. Eu fui a essa mesquita e eu fiquei surpreso de ver o que estava acontecendo ali. Aqui vocês podem ver os muçulmanos orando neste é, altar particular. Esse é um altar fascinante, porque neste altar aqui, na mesquita, está o corpo de um personagem interessante. De fato, não está todo o corpo, está apenas a cabeça. E é o fato de sua cabeça estar enterrada aqui, debaixo desses pilares, que faz com que a mesquita seja um lugar de adoração. Alguém pode dar um chute aí para me dizer de quem é a cabeça que está nessa mesquita? A cabeça de João Batista. Agora você vai ficar surpreso de que João Batista, que é reverenciado pelos cristãos, devesse estar numa mesquita reverenciada pelos muçulmanos. E as pessoas vão ali buscar a graça da cabeça de João Batista. E é claro, o Papa veio aqui e o Papa também prestou uma homenagem especial a esse crânio. É claro que eu não sei se essa é a mesma cabeça de João Batista. Felizmente, a igreja católica não ficou sem um pedaço dessa commodity de luxo. Porque os católicos dizem que eles têm o braço de João Batista em uma de suas catedrais em Istambul. Querem ver? E talvez outros pedaços estejam também distribuídos entre os dois. Eu não sei, mas não é triste? É muito triste ter esse ritual de orar aos mortos. Pois tu és pó e ao pó voltarás. Gênesis 3, 19. Em Adão, todos morreram. 1 Coríntios 15, 22. Então toda a humanidade que estava em Adão está sujeita à morte. Esse é o resumo final. E a morte é a ausência de vida. Você fica morto. E o Senhor Deus formou o homem do pó da terra e soprou em suas narinas o fôlego de vida, e o homem se tornou alma vivente. Gênesis 2:7. Então o pó voltará à terra como era, e o espírito voltará a Deus que o deu. Ele retorna a Deus, ele nunca foi uma entidade. Ele é Ruar, o Espírito, o fôlego de vida, que retorna para Deus e então você cessa de viver. Eclesiastes 2, 7. Vamos ler o que acontece aqui em Jó 27, 3. Enquanto o meu fôlego estiver em mim, e o Espírito de Deus estiver nas minhas narinas. Esse é o paralelismo hebraico. Isso significa que o fôlego e o espírito são a mesma coisa. Em outras palavras, ele está dizendo: esta é a situação e esta é a situação, repetindo-a em palavras diferentes. Isso é que é o paralelismo hebraico. Como nós já vimos também na concordância, isso significa que esse princípio doador de vida, o espírito, é a mesma coisa que o fôlego, o princípio doador de vida que vem de Deus. Enquanto o meu fôlego. Esse princípio doador de vida. O fato é que eu respiro, e enquanto o Espírito de Deus estiver nas minhas narinas, o fôlego está nas minhas narinas. É por isso que eu estou vivo. Se Deus tirar o fôlego, esse princípio doador de vida de mim, o que acontece comigo? Eu morro. Vejam isto aqui. Ezequiel 18,4. A alma, nefesh, que pecar, esta morrerá. Então as pessoas dizem: Ahá, eu morro porque a minha alma permanece viva. Não, não, não. A alma é a entidade que está viva. Ela significa o corpo mais ruar, o espírito. E quando eu morro em pecado, eu morro. Esta alma, Nefesh, a entidade viva, morre, deixa de existir. Assim, a alma não é uma entidade separada que vai e se senta numa nuvem lá no céu e fica tocando harpa. Eu sempre pensei que isso seria muito chato. Um dia eu morrer e me sentar numa nuvem e tocar harpa. Foi por isso que eu deixei a igreja e me tornei ateu. E de, mas depois eu voltei para a igreja. Essas questões sempre me fascinaram. A Bíblia, King James, usa a palavra alma 1.600 vezes, mas ela nunca usa a expressão alma imortal. Essa expressão não existe, não existe isso. Só Deus é imortal. A Bíblia declara que a morte é um sono 53 vezes. Claro, você dorme quando você está em Cristo, porque Cristo é o Deus dos vivos. E quando você morre, a Bíblia diz. Que se você está em Cristo, é como se você estivesse dormindo. E Deus há de acordá-lo no dia final. Vamos ver então o que acontece quando você morre. Mas o um homem morre, passa. Sim. O homem entrega o seu espírito. O ruar, o espírito. E onde está ele? Jó 14, 10. O homem morre. É eliminado. É isso que a nova King James diz do mesmo texto. O homem inspira. O que é ele? Essa palavra espírito aqui é a mesma palavra expirar. Não é uma boa tradução. Então tenham cuidado com a sua tradução. A palavra expirar significa deixar de respirar. Não está certo? Ele deixa de respirar. Então o fôlego sai dele. O princípio de vida sai dele. O hebraico, gavá, morrer, ficar morto, perecer, expirar, estar a ponto de morrer. É isso que significa. E quanto tempo ele permanecerá nesse estado? Jó 14, 12 diz: Até que os céus deixem de existir. Eles não acordarão, nem se levantarão de seu sono. Este é o um ensino da Bíblia. Quando você morre, você fica no estado de sono durante quanto tempo? Até que os céus não mais existam. E quando é que isso vai acontecer? Por falar nisso, a Bíblia diz que quando Cristo voltar, os céus se desfarão como um pergaminho. Então, quando Cristo voltar, haverá um despertar do sono. Então você morre, você se torna nada, você dorme até o dia da ressurreição. E não é por sua vontade que você acordará deste sono. Vamos dar uma olhada no exemplo prático que Jesus deixou para nós: João 11, 11. Nosso amigo Lázaro dorme. Lázaro era um amigo de Jesus Cristo. Jesus Cristo era um amigo de Lázaro. O nosso amigo Lázaro dorme. Mas eu vou e eu vou despertá-lo do seu sono. Agora os discípulos pensaram: bem, este homem está falando a respeito de um Lázaro que está doente e que está dormindo. Senhor, se ele está dormindo, ele ficará bem. Mas Jesus estava falando da morte. E Jesus chamou do seu sono, mas eles pensavam que ele estava descansando, o sono do repouso. Então Jesus disse claramente para eles: "Lázaro está morto". Percebem? Lázaro está morto. Mas para Cristo, Lázaro estava o quê? Dormindo, porque Cristo é o Deus dos vivos, não o um Deus dos mortos. Então, aqui ele estava dormindo. E Abraão o que Abraão está fazendo para Cristo? Dormindo. E é isso que significa. Então Lázaro está morto, mas para Cristo ele estava apenas dormindo. Deus não se esquece dos mortos, eles estão em Cristo. Deus tem um bom HD, Ele tem um registro pleno de sua entidade, como você é. E quando Ele diz, volte, aí está você, perfeito. Como estava antes, ou até melhor, Senhor, se tu estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. João 11, 21. Agora, quando Jesus vem até Lázaro, ele é confrontado por Maria, que diz: Se você tivesse estado aqui, ele não teria morrido. Mas o seu irmão se levantará de novo. João 11, 23. Jesus a conforta e diz: Qual é o problema? Você não tem fé? O seu irmão há de se levantar. Mas escutem a resposta dela. Ela responde, João 11, 24, eu sei que ele está no céu e que um dia ele vai voltar e retornar ao seu corpo na ressurreição. É isso o que ela diz aqui? Não. Ela diz: Eu sei que ele se levantará na ressurreição no último dia. Então, qual é o ensinamento bíblico sobre a morte? O ensinamento bíblico sobre a morte é que você morre. E é um estado de sono, uma inconsciência total, mas Cristo há de levantá-lo no último dia. E para demonstrar que ele tinha poder sobre a morte, ele ressuscitou a Lázaro dos mortos. Mas, Senhor, a essa altura, ele já cheira mal, pois ele está ali há quatro dias. João 11, 39. Mas Jesus disse a ele: "Lázaro, vem para fora." E Lázaro veio para fora e disse: "Senhor, porque que tu me chamaste? Eu estava me divertindo tanto no céu." Ele não fala nada disso, nenhuma palavra. Lázaro continuou com a sua vida como se ele tivesse despertado de um sono. Não há questão que ele não estava no céu em qualquer outra parte durante esse período. E quando os teus dias se cumprirem, tu dormirás com os teus pais. Segunda Samuel 7:12. Para Daniel, ele disse: leia o último verso de Daniel. Ele diz: Daniel, tu dormirás, mas tu te levantarás de novo nos últimos dias. E nos últimos dias, hás de receber a herança que te está reservada. Eles todos dormem em Cristo. Há uma existência consciente do homem após a morte? Nós precisamos responder a esta pergunta. É uma pergunta importante. Bem, Salmo 146,4 diz: Este fôlego, este ruar, este princípio doador de vida, o Espírito de Deus retorna a Deus, ele retorna a esta terra, e nesse mesmo dia os seus pensamentos perecem. Então quando você morre, não há mais pensamento, não há mais pensamento cognitivo, pois os vivos sabem que vão morrer, mas os mortos não sabem nada. Também o seu amor e o seu ódio, e a sua inveja, tudo isso perece. Eclesiastes 9:5 a 6. Então quando nos dizem: há uma casa mal assombrada ali, é uma casa mal assombrada porque o cara que vivia ali teve um caso com fulano de tal. E eles o mataram. E agora esse casal fica assombrando aquela casa e ficam brigando e discutindo por causa da inveja que tem do seu relacionamento, do relacionamento que eles tinham antes de morrer. Essa explicação é bíblica ou não? Ela está totalmente fora da Bíblia, totalmente fora da Bíblia. Pois os vivos sabem que eles vão morrer, mas os mortos não sabem nada. Tanto o seu amor, quanto o seu ódio, a sua inveja, tudo isso perece. Então, quando o príncipe Charles, da Inglaterra, consulta uma pessoa que já morreu, com quem ele está falando de fato? Ele não está falando com essa pessoa que já morreu. Ele pode pensar que está falando, mas a Bíblia diz que essa pessoa não o ajudará em nada, porque os seus pensamentos pereceram. Essa pessoa não existe mais. Os mortos não louvam ao Senhor, nem aqueles que já desceram ao silêncio. Salmo 115, 17. Então, quando você morre, as pessoas dizem: aquela pessoa está agora no céu, na presença de Deus, louvando a Deus. Não, não. O Salmo 115,17 diz: Os mortos não louvam o Senhor, nem aqueles que já desceram ao silêncio. Não há nada lá embaixo, nada, apenas silêncio. Pois na morte não há lembrança de ti, na sepultura quem te dará ação de graças? Salmo 6,5. Ninguém. Você não pode louvar a Deus depois que você morrer? Se você quer louvar a Deus, você tem que louvá-lo agora. Você não terá uma segunda chance mais tarde. Não existe purgatório onde você possa queimar alguns dos seus pecados veniais para que você encontre graça diante de Deus. Pois aquilo que acontece com os filhos dos homens acontece também com os animais. Está escrito: Aquilo que acontece com os filhos do homem acontece com os animais. O que acontece com um, acontece com o outro, assim como um morre, o outro também morre. Então os animais e os homens morrem do mesmo modo. Todos eles têm um fôlego. Um fôlego. Agora, muitas igrejas ensinam que as pessoas quando elas morrem, que elas vão para o céu, mas que os animais não vão porque eles não têm alma. Mas isso não é bíblico. Aí está o texto bíblico e a Bíblia não pode se contradizer. Todos morrem da mesma maneira. O animal tem um, exatamente o mesmo metabolismo que o ser humano. Qualquer cientista pode confirmar isso. Eu posso transplantar um órgão de animal e colocá-lo num ser humano. E se eu conseguir superar o problema da rejeição, essa pessoa provavelmente viverá. Então não há diferença entre o modo como o um animal vive e o modo como um ser humano vive. A única diferença é que o ser humano toma decisões cognitivas a respeito de sua vida e está sujeito ao juízo de Deus. E, portanto, ele vive em Cristo ou vive sem Cristo? Então, os animais morrem do mesmo modo que os seres humanos. Eles têm o mesmo espírito, ruar. O espírito doador de vida, não. O princípio doador de vida. Então, o homem não tem vantagem sobre o animal. Isso não é interessante? É por isso que precisamos ler a Bíblia com cuidado. Isaías 38, 18, indica que há uma linda harmonia em toda a Bíblia. Pois a sepultura não pode louvar a ti, a morte não pode celebrar a ti. Aqueles que descem a cova não têm esperança em relação à tua verdade. A decisão tem que ser tomada agora, não mais tarde. O que quer que te venha à mão para fazer, faze-o com toda a tua força, pois não há trabalho, não há obra, nem conhecimento, nem sabedoria na sepultura para onde vais. Eclesiastes 9:10. Então, quando você está morto, você está morto. Se você quer fazer algo, faça-o agora. Se você precisa perdoar alguém com quem você tem um problema, faça-o agora. Você não pode fazer isso mais tarde. Você não pode voltar como um fantasma e resolver os seus problemas. Não se pode falar de casas mal assombradas e coisas parecidas. Isso é demonologia. Isso é espiritismo. Imagine quanta confusão poderia ser evitada se as pessoas aceitassem a doutrina bíblica da morte. Que alívio maravilhoso! Eu fiquei tão aliviado quando eu ouvi que a minha mãe estava adormecida. Eu tenho confiança que um dia ela acordará em Cristo. Eu tenho confiança nisso, que a minha mãe, que não sabia toda a verdade, mas eu sei que Deus a julgará de acordo com o que ela, a minha mãe, sabia. E eu sempre me preocupava quando eu fazia alguma coisa errada. Eu dizia: Ó oh, mamãe, por favor, perdoa-me, feche os seus olhos para que você não possa ver isso. Agora eu sei que a minha mãe está adormecida que alívio! Ela não tem que entrar em pânico do outro lado se eu fizer alguma coisa errada. Ela está dormindo. E um dia eu terei uma ótima conversa com ela quando o Senhor a despertar do seu sono. Essa é a minha esperança. Há ah, uma velha piada. Ela é velha, mas ela é engraçada. Pare aqui, meu amigo, que passa por mim. Como você é agora, eu fui um dia, e eu sou agora o que você será em breve. Portanto, prepare-se para me seguir. E a pessoa respondia: Eu não estou feliz de seguir a você, a menos que você me diga para onde você foi. É uma piada boa. Mas vejam isto. Aqui é o local do nascimento do espiritismo moderno. Bem neste lugar estava a cabana que pertenceu às famosas irmãs Fox. E aqui está a sua lápide, a sua lápide mortuária, de 31 de março de 1848. Não existe morte e não existem mortos. Essa linguagem é a linguagem de Deus ou é a linguagem da serpente? É a linguagem da serpente. Aí estão elas, as três irmãs Fox, são elas que começaram o espiritismo moderno, porque elas ouviram estranhas batidas. E elas faziam as batidas, tap, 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 e os espíritos respondiam, tap, tap, tap. tap. E assim começou a comunicação, a comunicação moderna com o mundo dos espíritos. E aí então isso se abriu para o mundo ocidental. Claro que isso existia nas culturas antigas, na cultura africana, na cultura egípcia, na cultura babilônia, na cultura oriental. A consulta aos mortos sempre foi praticada. Mas, para a mente moderna, ocidental e cristã, essa foi a cunha de penetração. O Espiritismo diz que os mortos sabem mais do que os vivos. E a serpente disse para a mulher: "É certo que não morrerás", Gênesis 3:4. Mas o espiritismo diz: "Você vai saber mais, você vai saber muito mais". E agora eu vou fazer uma citação deles. E eles dizem: "Nestas passagens bíblicas, o diabo disse a verdade e o Senhor disse a mentira". Uau! Então quer dizer que o Senhor mentiu, que o Senhor estava errado e que o diabo estava dizendo a verdade? Os espíritas dizem que os mortos não estão mortos. O princípio fundamental do espiritismo é que os seres humanos sobrevivem à morte do corpo e que, ocasionalmente, sob condições não ainda compreendidas completamente, nós podemos nos comunicar com aqueles que já morreram. Então, eles dizem: Você não está morto, mas a Bíblia diz: Você vai morrer. Bem, então quem está certo e errado? Um dos dois tem que estar errado. O Espiritismo argumenta que os mortos se comunicam com os vivos. Não há morte no túmulo. Eu converso frequentemente com os mortos. Eu não posso duvidar que as pessoas continuam vivas depois da morte porque eu falo o tempo inteiro com elas. Escrito pelo Sir Oliver Lodge. Uau, de fato o Espiritismo está vivo e é praticado nos mais altos escalões da sociedade de hoje nos mais altos níveis da nossa sociedade reis rainhas imperadores presidentes todos eles o praticam algo que a Bíblia proíbe, está escrito no jornal, o pensador progressivo de 18 de maio de 1929, o que o espiritualismo é e faz, ele remove todo o medo da morte, que é realmente o portal para o mundo dos espíritos, eis aí o misticismo oriental, da adoração a Osíris, trata-se de Anubis, Ensina-se que a morte não é a interrupção da vida, mas uma mera mudança de condição. O Espiritismo é a mensagem de Deus para os mortais, declarando que não há morte, que todos aqueles que já morreram ainda vivem, que há esperança na vida além para aqueles que são mais pecadores. Continuem a pecar. Não importa. Você pode consertar isso mais tarde. Pois toda a alma, pois toda a alma progredirá através dos séculos até as alturas sublimes e gloriosas, onde Deus é amor e amor é Deus. E eu sempre digo: olhem para a Índia, olhem para Calcutá, como centenas de anos de encarnação melhorou a qualidade da vida lá. Isso é ridículo. Essa é a mentira mais patética do universo, e o diabo a inventou e o mundo creu nela. Esse é o fato da questão. Assim como a nuvem desaparece, também aquele que desce à sepultura não retorna. Ele nunca mais voltará à sua casa. Jó sete nove a 10. Você não pode conversar com os mortos, porque os mortos não sabem de nada. E se você conversar com um morto, você está de fato conversando com o diabo, que diz: Eu sou, eu tenho fitas que mostram isso. O meu sogro estava profundamente envolvido com o Espiritismo. Ele gostava da nova era. Ele acreditava em todas essas coisas. E eu posso contar a vocês histórias que vocês não crerão. Não percam a minha palestra de amanhã. Eu vou falar sobre o movimento da nova era. Seus filhos vêm para honrá-lo um e ele não sabe de nada. Eles são humilhados, mas ele não percebe isso. Jó 14, 21. Então, o que se prega na sepultura? Que eles estão olhando para você, não fique triste. Mas que conforto para mim, que a minha mãe nunca me viu. Ela não viu os meus erros. Os meus equívocos, ela está dormindo. E Jó 16, 22 diz: Em poucos anos mais, eu irei para o lugar de onde jamais retornarei. E compete ao homem morrer uma vez, mas depois disso, o juízo. Hebreus 9, 26. Aí está! A reencarnação foi embora. Adeus! Ou você acredita na Bíblia ou você acredita na mentira. Um dos dois. Não existe reencarnação. Não existe ciclo. Não existe segunda chance. É agora ou nunca. Compete que o homem morra um dia e então haverá a ressurreição e o juízo. Quer nós gostemos disso ou não, quando disserem a vocês: procurem um médium ou alguém que consulte os espíritos e murmure encantamentos pois todos recorrem a seus deuses e aos mortos em favor dos vivos. O que vocês estão fazendo consultando os mortos? Falem com Deus, não consultem os mortos, não consultem as estrelas e os médios, não consultem os bruxos e os necromantes. A lei é o testemunho, se eles não falarem dessa forma, é porque não há luz neles, Isaías 8, 20. Se eles não falarem de acordo com a Bíblia, esqueçam, esqueçam, eles estão mentindo. Assim, o Espiritismo e a morte estão unidos. Mas Deus e a vida estão unidos. Não considerem aqueles que têm espíritos familiares, não busquem os bruxos, não se contaminem com eles, pois eu sou o Senhor, seu Deus. Levítico 19:31. Talvez os filmes de Harry Potter possam agradar a alguns, mas eles plantam as sementes nas mentes, e essas sementes amadurecerão e produzirão frutos de injustiça, entidades espirituais que saem das pessoas, uivando pelas casas, bons espíritos, maus espíritos, bons bruxos, maus bruxos. Que monte de porcaria isso é! E os nossos filhos estão fazendo essas coisas. E fazendo onde? Até na igreja. Vocês acreditam nisso? Não coloquem a sua confiança nos príncipes, nem nos filhos dos homens, nem naqueles que não podem ajudar. O seu fôlego se vai, o seu ruar, a sua vida volta para o pó e naquele mesmo dia os seus pensamentos perecem. Salmo 146, 3 e 4. Assim era com os antigos egípcios que acreditavam na doutrina pagando a imortalidade da alma. E eles ensinavam isso com fervor em Alexandria. Agora, vocês sabem o que é mais interessante? Que os judeus eram como as pessoas de hoje em dia. Eles pensavam que eles obteriam uma educação melhor nas universidades do mundo. Então, eles foram estudar a teologia das nações. E muitos deles receberam a sua educação em Alexandria. Os saduceus acreditavam que quando você morresse, você ia direto para o céu. E que você se sentava no seio de Abraão. Era muito confortável isso? E que se você tivesse que fazer uma oração, você orava a Abraão, que estava morto, para se comunicar com Deus. Essa é a adoração dos ancestrais. Você ora através de Abraão a Deus. Você usa um intermediário. Eles ensinavam, você usa um intermediário, e eles aprenderam isso no Egito, em Alexandria: que quando você morresse, você ia ou para um lugar bom ou para um lugar quente. Essa é a adoração de Anubis e de Osíris. Os fariseus, por outro lado, criam em quê? Eles acreditavam na morte e na ressurreição. E quando Paulo foi trazido diante do sinédrio porque é surpreendente o tipo de pessoas que você encontra quando você está se opondo a Deus no que diz respeito à sua oposição a Cristo, os fariseus e os saduceus estavam em perfeita harmonia uns com os outros. Eram amiguinhos, companheiros. E quando confrontaram Paulo, Paulo ficou encrencado. Pois ele era um deles e dizia: Eu sou o fariseu, eu acredito na ressurreição. Lembram-se? E o que aconteceu lá? Eles começaram a brigar tanto entre si mesmos que eles nem mais sabiam o que eles fariam com Paulo. Isso é interessante. Então, os antigos egípcios acreditavam nessas coisas. A adoração dos ancestrais, na maioria dos casos, é simplesmente o espiritismo do Oriente que serve como expoente da imortalidade. Esse é o resumo de tudo. E ele fará grandes maravilhas e enganará aqueles que habitam na terra pelos milagres que ele tem poder de fazer. Apocalipse 13, 13 a 14. O Espiritismo vai desempenhar um papel importante nos enganos dos últimos dias. Eu vou mostrar a vocês slides que vão deixar vocês boquiabertos. Eu tenho uma palestra que vai vir que se chama Sinais e Maravilhas. Não percam! Pois eles são espíritos e de demônios que operam milagres, Apocalipse 16,14. Quando Maria aparece ao mundo católico romano ou ao mundo islâmico, como ela frequentemente faz, entre aspas, quem é que está aparecendo? Maria está dormindo, Maria está dormindo, esperando a ressurreição. Então, quem é que aparece? É um demônio que se finge de Maria. E não se admirem, pois o próprio Satanás se transforma em anjo de luz, segundo aos Coríntios 11, 14. O diabo assume a forma de Cristo. Ele aparece como mitra e ele diz: Eu sou seu irmão, e em muitos ciclos eu fiz isso e fiz aquilo e fiz aquilo outro. Mas isso é um absurdo. Se ele é tão perfeito porque ele teve tantos ciclos, então todos deveriam ser grandes de acordo com essa doutrina. Porque todos nós teríamos tido a mesma quantidade de ciclos, certo? Por que então ele deveria ser melhor do que os outros? Mas eles estão todos mortos, nenhum deles está vivo. E é por isso que são demônios. Satanás e as aparições de Maria, exatamente a mesma coisa. Ou aparições de Guia, de Vishnu, de Siva, tudo é a mesma coisa. Mateus 7, 22 a 23 diz: Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, nós profetizamos em Teu nome, e em Teu nome nós expulsamos demônios, e em Teu nome fizemos maravilhas. E então eu lhes direi: Eu não vos conheço. Apartai-vos de mim. Em vós que praticais a iniquidade, iniquidade, anomia, ir contra a lei de Deus. Efésios 6:11 diz: revesti da armadura de Deus. Você não pode escolher alguns pedaços da Bíblia. Você tem que colocar toda a armadura para que você possa ser capaz de resistir às artimanhas do diabo. Se um espírito entrar aqui agora e me disser que é Jesus Cristo, como aconteceu no México, quando milhares de pessoas se prostraram num campo de futebol, quando ele apareceu, e o adoraram, alô? Quem é que está aparecendo aí? Se você quer ficar contra essas estranhas manifestações, então você deve se armar com a Bíblia. Bem, algumas pessoas dizem: e o ladrão na cruz? Jesus disse para ele, Você vai estar comigo no paraíso. Vamos examinar isso com cuidado. E ele disse a Jesus, Senhor, lembra-te de mim quando tu vieres em teu reino. Lucas 23, 42. Aquele dia era a sexta-feira. E Jesus respondeu, em verdade eu te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Lucas 23, 43. Então, você vê o ladrão com Cristo no céu, no dia em que ele morreu. Bem, isso depende de onde você coloca a vírgula, porque a vírgula não estava lá no texto original. De fato, o espaço entre as palavras também não existia no texto original. Tudo era uma frase só. Então, dependendo de onde você coloca a vírgula, pode-se também ler: Em verdade eu te digo hoje, estarás comigo no paraíso. Então, agora nós temos que fazer a pergunta. Jesus, o ladrão, esteve com você no paraíso neste mesmo dia, na sexta-feira? Ele esteve no paraíso com você nesse dia? Sim ou não? Bem, em primeiro lugar, ele não pode ter estado lá porque ele não estava morto ainda. Porque a Bíblia diz que quando o sábado estava terminando, disseram aos romanos: vocês precisam dar uma olhada nesses caras, eles ainda estão vivos. Então eles foram e fizeram o que com seus ossos? Eles quebraram os ossos. Mas quando eles vieram a Cristo, ele já estava morto. Então eles quebraram os ossos daqueles ladrões para que eles não pudessem descer da cruz no sábado porque seria um sacramento persegui-los no sábado. Isso seria quebrar o sábado. Então, em primeiro lugar, aquele ladrão não tinha morrido ainda no sábado. Ele viveu além daquele dia. E em segundo lugar, ele não esteve no céu, porque Jesus não ascendeu ao céu no dia da sua crucificação. Ele adormeceu na sepultura. Vamos examinar isso. Maria Madalena vem à tumba na manhã de domingo e Jesus disse para ela: "Não me toque. Pois eu ainda não subi ao meu pai. Então ele não pode ter estado com o um ladrão no céu, porque ele ainda não tinha subido a seu pai. Mas você vai aos meus irmãos e você diga a eles que eu subo para o meu pai e para o seu pai e para o meu Deus e o seu Deus. Assim, cedo no primeiro dia da semana, Jesus subiu ao céu. Ele não tinha subido ainda na sexta-feira e naquela noite ele estava de volta porque ele apareceu entre os discípulos. Então, naquele dia ele foi para o pai e o pai aceitou o seu sacrifício. Então, o ladrão não esteve com Cristo no céu naquele dia. Então Cristo disse: Em verdade, em verdade eu te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Deus não se esquece dos mortos. Se um homem morrer, voltará a viver. Todos os dias do meu tempo eu aguardarei até que me venha uma mudança. Tu has de me chamar. E eu te responderei: tu terás o desejo das obras das tuas mãos. João 14, 14 a 15. Então, ele morreria, ele adormeceria, e Cristo desejaria, ele anelaria estar com o seu povo. Cristo mal pode esperar o dia da ressurreição, para que os mortos que dormiram em Cristo, naquele dia da ressurreição, para que ele possa lhes dizer: vinde, eu estou aqui. E eles então despertarão. Mas agora Cristo ressuscitou dos mortos, como as primícias dos que dormem. Pois assim como todos morreram em Adão, do mesmo modo todos viverão em Cristo. Cristo é as primícias. E depois dele, aqueles que são de Cristo. Quando? Na sua vinda. Agora a Bíblia diz. Que houve uma oferta movida, uma oferta de primícias. Agora, quando Cristo se levantou dos mortos, houve um terremoto. O que aconteceu? As sepulturas se abriram e os mortos se levantaram. Alguns mortos escolhidos se levantaram. E aqueles mortos são as primícias da ressurreição e estão com Cristo no céu. Então, alguns já estão no céu. Também há outros que, que já estão no céu. Enoch nunca morreu. Ele foi para o céu, ele foi trasladado. Elias não morreu. Ele foi, ele, foi ele, foi ele foi trasladado, ele foi para o céu. Moisés morreu, mas ele foi ressuscitado. Porque o livro de Judas diz que houve uma disputa por ele. E Elias, Moisés, Enoque e inúmeros outros que servem como sacerdotes na presença de Cristo. Porque havia 24 anciãos juntos, 24 com Cristo no santuário celestial. Então, há anciãos que estão servindo nas cortes celestiais. Portanto, alguns estão vivos. Eu me satisfarei quando eu despertar com a tua semelhança. Nós seremos transformados à semelhança de Cristo. Está escrito em Salmo 17,15. Na minha carne eu verei a Deus. Eu verei por mim mesmo. Os meus olhos o contemplarão e não outros olhos. Então não se trata de um fantasma. Eu verei como eu sou, e esse é um pensamento maravilhoso. De acordo com a própria palavra do Senhor, isso está nas Escrituras. Nós lhe dizemos que aqueles que estão vivos e que foram deixados até a vinda do Senhor. Então quando o Senhor voltar, haverá os vivos que estão em Cristo e haverá os mortos que adormeceram em Cristo. Eles certamente não precederão aqueles que adormeceram. Pois o Senhor mesmo descerá do céu, e com grande voz, com a voz do arcanjo, e com o clangor de trombetas, e os mortos em Cristo se levantarão primeiro. 1 Tessalonicenses 4, 15 e 16. E depois disso, nós que estamos vivos, ele está falando dos vivos no final dos tempos, nós que somos deixados. Seremos levados com eles às nuvens para nos encontrarmos com o Senhor nos ares. As nuvens, um paralelismo hebraico. Eu vou falar sobre isso numa próxima palestra. Elas são anjos, pois os anjos recolhem os eleitos, e eles se encontram com o Senhor nos ares, e nós estaremos com o Senhor para sempre. 1 Tessalonicenses 4,17. Este é um ensinamento bíblico. Cristo retorna, os mortos em Cristo ressuscitam, os vivos são trasladados juntos, nenhum precedendo o outro, e nós nos encontramos com o Senhor no ar. Nós dormiremos até que ele volte e bata na sepultura e diga: Doutor Martin, levante-se! Então eu me levantarei no momento e eu ficarei feliz com ele para todo sempre. Este é o um ensinamento de Martinho Lutero. Não se admirem disso, pois a hora é a chegada, na qual todos os que estão na sepultura ouvirão a sua voz e sairão. João 5, 28 a 29. Aquele que tem o filho tem a vida, e aquele que não tem o filho não terá a vida. E nós temos que estudar isso com muito cuidado. 1 João 5:12. Agora, ao rei eterno, imortal, invisível, o único e sábio Deus. Seja honra e glória para todo sempre. Amém. 1 Timóteo 1:17. Deus é imortal, mas eu não sou. Nós temos imortalidade pela graça. Eis que eu vos mostro um mistério. Nem todo dormiremos, mas todos seremos transformados em um momento, num piscar de olhos, quando na última trombeta, pois a trombeta vai soar, e os mortos se levantarão incorruptíveis, e nós seremos transformados, pois isto que é corruptível. Deve se revestir de incorruptibilidade. Isto que é mortal deve se revestir de imortalidade. 1 Coríntios 15, 51 em diante. Então vejam que a Bíblia é consistente o tempo inteiro sobre este assunto. Todos estes morreram na fé, não tendo recebido as promessas. E Paulo nos dá uma grande lista de homens que ele afirma terem morrido sem receberem as promessas, mas as tendo contemplado a distância, foram persuadidos delas e as abraçaram. E confessaram que eram estranhos e peregrinos na terra. Hebreus 11, 13. Promessa da terra renovada que há de vir no futuro. Os teus mortos viverão, junto com o meu corpo morto eles se levantarão, despertarão e cantarão. Despertai e cantai, vós todos que habitai no pó. E o teu orvalho é como o orvalho das ervas, e a terra lançará. Para fora os seus mortos. Isaías 26, 19. A doutrina bíblica é clara. Eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. João 11, 25. Então aqui nós temos duas grandes distinções. Mas e os textos bíblicos que falam sobre o guiena, sobre o fogo do inferno, todas essas coisas interessantes? O que acontece com os mortos? E esses textos? Apocalipse 6, 16 e 17. E disseram as montanhas e rochas: caí sobre nós, e escondei-nos na face daquele que se senta sobre o trono, e da ira do Cordeiro, pois grande é o dia da sua ira. Então temos uma classe, os mortos em Cristo, eles se levantam. Os vivos justos são trasladados. Eles se encontram com o Senhor nos Ares. Mas há outra classe: a dos vivos ímpios e a dos mortos ímpios. Mateus 10:28 diz: Não temei aqueles que podem matar o corpo, mas não são capazes de matar nefesh, a entidade viva. Temei aquele que é capaz de destruir tanto o corpo quanto a alma no inferno essa é a doutrina do inferno bem, a palavra usada aí é Geena mas o que significa Geena? vamos ver isso, Geena Geena tem origem hebraica pode ser o inferno como local da punição futura pode ser o inferno como local da punição futura fogo de Geena isso era originalmente o vale de Hinom. do lado sul de Jerusalém Onde o lixo e os animais mortos eram descartados e queimados. Um símbolo adequado para a destruição futura dos ímpios. Então você tem aí essa explicação que vem da concordância. A palavra se refere ao vale onde os corpos mortos eram queimados, destruídos. Por falar nisso, durante quanto tempo aqueles corpos queimavam? Até que eles acabassem de queimar. Até que eles queimassem completamente. Agora, a palavra grega Hades equivale ao hebraico Sheol, que é usado na Bíblia e que geralmente é traduzido como inferno. Na doutrina do inferno, trata-se do local dos mortos. Na doutrina do inferno, é o local dos mortos. É a sepultura. Você desce a cova, você desce ao sheol. A tumba, você desce ao Hades, a sepultura, mas ela é também traduzida como inferno. Então aqui você tem duas possibilidades para a doutrina do inferno: uma é Geena, o fogo que queima, que é o símbolo desse vale de Hinnom, e a outra palavra é Hades, ou Sheol. E então ele há de dizer para aqueles que estão à sua esquerda: Apartai-vos de mim, amaldiçoados. Para o fogo eterno preparado para o diabo e seus anjos. Mateus 25, 41. Agora, que fogo eterno é este? Ah, Trata-se de símbolos usados para explicar a doutrina do inferno. Agora, vejam o que Samuel Hopkins escreveu. A doutrina católica é o seguinte: a fumaça de seu tormento subirá para sempre à vista dos benditos diante dos seus olhos. Essa demonstração do caráter divino e da sua glória será a favor dos redimidos. Então, a doutrina católica diz que se aqueles que estão queimando lá embaixo, o contraste entre os redimidos e aqueles queimando é muito grande e é a favor dos redimidos, uma espécie de entretenimento. Isso é interessante. E que dá prazer àqueles que amam a Deus. Isso é grande. Então, se eu tenho minha filha ou meu filho. E eles estão lá embaixo. Será que isso me daria o maior prazer do mundo enquanto eu estou sentado no céu e os vejo sendo queimados? Isso é nojento. E Samuel Hopkins diz que se o fogo se apagasse, se o tormento acabasse, isso acabaria com a felicidade e glória dos benditos. Essa é uma ideia doente. Essa é uma ideia doentia da, de bênção e felicidade. É uma ideia muito doentia. Então, essa ideia de as pessoas queimando para sempre, esse é um conceito católico romano, Ezequiel 13,11 diz, assim como eu vivo, diz o Senhor, eu não tenho prazer na morte dos ímpios, Deus não tem prazer na morte, se o ímpio se voltar do seu caminho viverá, arrependei-vos, apartai-vos dos vossos caminhos ímpios, pois por que havias de morrer, ó oh casa de Israel? Ezequiel 33, 11. Ele diz, eu não tenho prazer na morte. Ezequiel 18, 32. E esta é uma espada que atravessa o coração da doutrina católica. No livro Religião Católica, Martin, página 290, diz, o concílio de Trento decidiu, no purgatório as almas podem apagar o débito apenas pelo sofrimento. Então aqui se ensina sobre um entreposto em direção ao céu. Você tem o um inferno onde há tormento. Eterno, mas se você não era tão mal, você poderia queimar um pouco dos seus pecados. Mas eu lhes digo que ou Deus perdoa você, ou ele não perdoa, que o ímpio abandone o seu caminho, e que o injusto abandone os seus pensamentos, que eles voltem ao Senhor, e Ele lhe dará misericórdia e ao nosso Deus, e ao nosso Deus, pois ele perdoará apenas em parte, Isaías 55,7. É isso que o texto diz? Não que ele perdoará abundantemente. Assim como o oriente está distante do ocidente, ele removerá os seus pecados. Não há um entreposto onde você precisa acender uma tocha para queimar um pouco dos seus pecados para que o resto seja aperfeiçoado. A doutrina do purgatório não é bíblica. Mas e a história do Homem rico e Lázaro. Bem, eu já expliquei isso. Jesus estava falando com os fariseus e com os saduceus, e os saduceus ensinavam que quando você morria, você ia direto para o céu ou direto para o inferno. Essa era uma doutrina alexandrina. Foi ali que eles receberam o seu treinamento. Foi ali que eles aprenderam que eles iam para o seio de Abraão. E agora Jesus pega essa história e ele a vira de cabeça para baixo. Eles ensinavam que se você fosse muito bonzinho, que se você fosse maravilhoso nesta terra, e se você era um dos eleitos, você ia direto para o seio de Abraão. Bem, Jesus pega essa doutrina. Ele pega tudo o que ela representa e ele vira de cabeça para baixo. O homem rico vai para o lugar mau. Ele representa Israel, que tinha todo o conhecimento. E o pobre que não tinha nada, a não ser sofrimento, o pecador, que ficava esperando as migalhas, os pedacinhos de doutrina que caíam da mesa de Israel ele não recebeu nada ele foi para o seio de Abraão eram os que estavam lá embaixo que diziam pai Abraão pai Abraão por favor eu posso enviar um mensageiro para divertir aos meus irmãos Agora, o que, é que está de errado com essa história? As pessoas consideram essa história literal. Em primeiro lugar, todos os redimidos estão no seio de Abraão. Isso não é bíblico. Em segundo lugar, ele está orando, pedindo: Pai Abraão, faça alguma coisa. Isso é veneração dos mortos. Assim, todas essas doutrinas estão em contraste nítido com o coração dos ensinamentos. Dos saduceus, essa é a história que vira a doutrina dos saduceus de cabeça para baixo e mostra que a sua doutrina é preconceituosa. Mas os ímpios estão reservados para que dia? O que, é que a Bíblia fala? O dia da destruição. Eles estão reservados para o dia da ira, Jó 21, 30. Na Bíblia você precisa colocar os textos juntos e deixar os textos mais simples explicar aqueles que são mais complexos. E isso há de acontecer na punição eterna. Mas os justos receberão vida eterna. Agora a pergunta é: a punição vai continuar para todos sempre? Ou será que é a consequência da punição que é eterna? Esta é uma pergunta que nós precisamos responder E a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo Esta é a segunda morte Aham. Então a primeira morte é a que você morre Literalmente quando você morre Então você é ressuscitado para o julgamento E o lago de fogo é a segunda morte Então você morre uma segunda vez e quem quer que não seja encontrado no livro da vida é lançado no lago de fogo. O que é isso? A segunda morte. Então, durante quanto tempo eles queimarão? É um sofrimento eterno? Ou a sua consequência é que é eterna? Mas os ímpios perecerão, e os inimigos do Senhor serão como novilhas gordas. Eles serão consumidos, em fumaça eles serão consumidos. Salmo 37, 20. Agora a Bíblia diz que eles serão consumidos. Então as consequências do fogo de Geena, Assim como aqueles animais morreram e foram consumidos, eles são consumidos e não existem mais. Eles serão destruídos. Eles serão queimados, consumidos. E fogo desceu de Deus e os devorou. Apocalipse 29. Então eles serão consumidos. Pois eis que vem o dia que será abrasado como forno, e todos os orgulhosos, sim, todos aqueles que praticam a impiedade, eles serão como palha, e o dia há de vir, para que eles sejam queimados, diz o Senhor dos exércitos, e eu não deixarei nem raiz, e nem ramo. Malaquias 4:1. Eles serão queimados completamente. Eis os exemplos na Bíblia. Tornando a cidade de Sodoma e Gomorra em cinzas, ele os condenou com a destruição, tornando-os um exemplo daqueles que vivem impiamente. Segundo Pedro 2 Pedro 2,6. Agora, eles sofreram as consequências do fogo eterno. O fogo queimou eternamente? Ou são apenas as consequências eternas em termos de Sodoma e Gomorra? Sodoma e Gomorra ainda estão queimando hoje? Não, elas desapareceram para sempre. Essa é a consequência da expressão para todo sempre. O conceito de que é a consequência que é para sempre. Assim como Sodoma e Gomorra e todas as cidades. Ao seu redor, que se entregaram à fornicação e que foram atrás de carne estranha, elas estão estabelecidas como exemplo da vingança sofredora do fogo eterno. É um exemplo da eternidade do julgamento, do juízo. Serão como se nunca tivessem existido, Obadias 16. Em outras palavras, os ímpios perecerão e serão consumidos. Deus não os queimará para todo sempre. Isso seria incrivelmente injusto que por uma vida tão curta as pessoas queimassem eternamente. Esse não é o caráter de Deus. Esse é o caráter que pertence a outra pessoa. A Bíblia não ensina isso. Mas as pessoas distorcem a Bíblia para ensinar isso. Mas ela não ensina isso. E tu pisarás o ímpio, pois eles serão, o que? Cinzas, sob as solas dos teus pés, no dia em que eu estou preparando, diz o Senhor dos Exércitos. Aqui está o resumo de tudo. Se você tem a Cristo, você se levanta para a ressurreição. Se você está vivo quando Ele voltar, você será trasladado junto com os justos e você encontrará o Senhor nos ares. E então viverão por quanto tempo? Para sempre, pois em Cristo há vida. Sem Cristo não há vida, há morte. Você se levantará, você será julgado, você saberá porque que você é, será lançado no fogo eterno, o fogo descerá do céu, você sofrerá o tormento de Guiena. E então tudo vai acabar. Bem assim, tudo vai acabar. Durante quanto tempo? Para sempre, para sempre. E tu pisarás o ímpio Pois eles serão como cinzas debaixo das solas dos teus pés no dia em que eu estou preparando, diz o Senhor dos Exércitos. Malaquias 4, 3. E o que acontece com Satanás? Ele vai viver para sempre? Será que nós vamos ser lembrados da impiedade e da tristeza deste planeta para todo sempre? Não. Ezequiel 28, 18 e 19 diz: Eu trarei o fogo para o teu meio. Ele está falando de Satanás. E ele te devorará. E eu te reduzirei a cinza sobre a terra à vista de todos que te contemplam. E tu não mais existirás. Isso não está claro? Está bastante claro. Mas as pessoas distorcem essa passagem. E a terra também e as obras que estão nelas se queimarão, segundo Pedro 3:10. Esta terra será purificada pelo fogo. O Senhor não se demora com respeito à sua promessa, como alguns a consideram demorada, mas ele é longânimo para nós, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao um arrependimento. Uma chance, você tem esta vida para tomar a decisão. No fim desta vida, você ou vai pertencer a Cristo ou você não vai pertencer a Cristo. E se você pertence a Cristo, você tem vida. E aqueles que tiverem praticado bem, se levantarão para a ressurreição da vida, mas aqueles que tiverem praticado mal, se levantarão para a ressurreição da destruição. João 5:29. Isso não é claro? Eu acho que é muito claro. Pois a trombeta soará e os mortos se levantarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Pois o que é corruptível deve se revestir de incorruptibilidade, e aquilo que é mortal deve se revestir de imortalidade. Então há de se passar o que está escrito: a morte foi tragada pela vitória. 1 Coríntios 15, 52 a 54. E então, quando o pecado tiver sido removido, e os pecadores tiverem sido removidos, e os demônios tiverem sido removidos, Deus recriará o planeta. E eu vi um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram. Então, em vez de estar no céu e ver os ímpios queimando por toda a eternidade, para que você se delicie no sofrimento deles. Não existe essa doutrina doentia na Bíblia. Essa é uma doutrina do paganismo. Ela vem de Babilônia e foi ensinada no mundo inteiro. E as pessoas do mundo creem nela em todos os sistemas religiosos, inclusive na linha principal do cristianismo. E a linha principal do cristianismo foi tão longe a ponto de adorná-la com enfeites pagãos de modo que as catedrais do mundo inteiro, elas se transformaram em templos pagãos dedicados à morte. O culto de Anubis não é o culto de Cristo. Os dois se excluem mutuamente. Cristo promete que mesmo que você esteja triste e haverá lágrimas até o último momento, Cristo há de enxugar as suas lágrimas. E então haverá paz e felicidade, e não haverá mais pecado neste planeta. Este é o um ensinamento bíblico da morte. Agora, amanhã nós vamos falar do movimento da nova era. Então, nós vamos observar algumas manifestações fantásticas que nós temos hoje. Eu vou mostrar vídeos amanhã. Eu vou mostrar para você coisas que você nunca ouviu antes. Eu vou mostrar para vocês coisas que essas pessoas ensinam. Porque elas mencionam isso por nome. E eu não estou falando do Mickey Mouse, Mickey pessoal. People. Eu estou I'm falando de pessoas importantes deste mundo. Não percam uma não a palestra de amanhã. de amanhã. Venham e, e vejam de o de engano de que, de satanás de que Satanás preparou para os últimos dias. dias. Mas, se você acredita no que eu coloquei na tela hoje à noite, e se você acredita no que está escrito na Bíblia, você vai perceber esse engano. Pois o Senhor vai abençoar-nos enquanto nós meditamos nessas coisas. E mesmo que você não compreenda tudo, vem amanhã, vamos examinar esses enganos. Nós vamos falar agora dos eventos finais deste mundo.